seja convosco, amém? Glória a Deus. Estou feliz, né? Que cada um de vocês está nessa hora, amém? Também quero, né, cumprimentar aquelas empregadas, o irmão todo que está conosco, né? Boa noite para vocês, Deus te abençoe, amém? É, Deus preparou, né, essa noite maravilhosa, uma noite abençoada, como está chovendo, não está frio, está um clima agradável, amém? Quem trouxe a palavra, né? Eu só queria compartilhar um versículo com você. Quem não trouxe, fala outro, né? Glória a Deus. Salmo 27, versículo 4, diz assim: uma coisa pedi ao Senhor e a buscarei, que possa orar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a formosura do Senhor e aprender o seu tempo. Amém? Né? Glória a Deus. Colocassem pé nesse momento, né? Vamos orar, vamos agradecer a Deus, né? Pelo privilégio de estarmos aqui, né? Todos com saúde, todas bonitas, de chapéu, glória a Deus, né? Feche os teus olhos, né? E agradeça ao Senhor nessa noite. Senhor, meu Deus e meu Pai, em nome de Jesus te louvamos, meu Deus, nessa noite, Pai, te agradecendo, Senhor, pelo dia, Senhor, que nos deu, pela vida, Pai, pela saúde, pelo ar que respiramos, por tudo quanto Pai, na minha vida, Senhor, e na vida das minhas irmãs. Pai, eu te agradeço, Senhor, nessa noite, meu Deus. Por cada irmã do meu Deus, Pai. Cada serva tua está, Senhor. Venha, Pai, em busca do Senhor, também do Senhor me preparar. Eu creio, Pai, que grandes são as bênçãos que o Senhor tem para nos dar, meu Deus. Pai, eu te louvo, Senhor. Eu glorifico o teu santo nome, Pai. E te agradeço, Senhor, em nome de Jesus. Vamos aplaudir, né? A única que é digno do meu Senhor, Senhor, glória a Deus. Quem está feliz de estar na casa do Senhor, diga amém. Amém. É, todas estão lindas, né? Aquelas que não puderam ter um chapéu, mas é linda para Jesus de qualquer maneira, né? Tem uma irmã aqui que veio com um chapéu preto, coisa linda, né? Irmã lá atrás, né? Mas a gente chega nesse nível, né, querido? Né? Mas graças a Deus, tem um hino que canta aí que diz assim, ó: quando eu cheguei aqui, meu Senhor já estava. Então, quando você chegou aqui, o Senhor já se fazia presente neste lugar. E Ele vai falar conosco nesta noite. Amém? Boa noite também para você que está em casa. Feche os seus olhos. Vamos adorar a Deus nesta noite. Aquele que é digno de toda honra e toda glória. Eu me encontro já com a sua mão.
Que está do seu lado, atrás, vai falar assim: olha, boa noite.
casa. Né? Nós devemos sentir alegria quando a gente vem na casa do Senhor. Porque nós cremos que o Senhor está aqui. E Ele vai falar conosco nessa noite. Amém? Feche os seus olhos mais uma vez, coloque a mão sobre o seu coração. Deus está aqui nesta noite. Glória a Deus. Tá chorando por quê? Se você tem um Deus que cuida de você, oh, e jamais se esqueceu, amém. Ele sabe de tudo que você está passando e mandou te dizer o quê? Que é sobrecarregados.
e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração, e encontrarei descanso para as vossas almas, porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Amém? Vamos orar? Ó Deus, em nome do teu Filho Jesus, aqui está a tua palavra, Pai. Fala conosco nesta noite. Nós entregamos a nossa vida, porque nós sabemos, meu Pai, que tudo provém do Senhor. Que os céus estejam abertos em favor de cada vida nesta noite. E que possamos sair daqui cheio do teu poder e da tua graça. Por isso entregamos tudo nas tuas mãos e desde já te agradecemos em nome de Jesus, que assim seja. Amém. Amém? Amém? Podemos acertar em nome de Jesus? Queria que vocês me perdoassem hoje, porque eu passei 2 dias sem voz. E hoje eu cheguei aqui com meia voz, né? Mas a gente faz tudo para a honra e glória do nosso Senhor Jesus, amém? Se falhar aqui a voz, eu vou continuando, porque Deus, né, Ele fala no nosso coração. Amém. Gente, a gente acabou de ler aqui em Mateus capítulo 11, versículo 28, diz assim: vinde a mim todos que estáis cansados e sobrecarregados. O que eu quero dizer, que nós como mulheres, eu digo que é o ser humano que mais vive cansado e sobrecarregado. Eu já balançou a cabeça. Verdade. Você sabe por quê? As pessoas em si, desde a antiguidade, têm essa mania de falar que mulher faz tudo, né? Mulher faz isso, faz aquilo. Esses dias eu vi um meme no Facebook. Ó, pastor Carlos, nada contra o pastor Paulo, nada contra o senhor não, hein? Diz assim: a mulher, quando vai pregar um prego, ela já vai tipo assim, ó, com os pregos na boca, já vai e prega tudo sozinha. O homem fala assim: me passa uma tela, me passa, né? É verdade. Tem, acho que é verdade. Né? Ó, vai, o meu esposo, você vai cozinhar? Pega o sal pra mim, pega isso aqui. Você tá cozinhando ou eu junto com você, né? Mas por essa carga que é colocada em cima de nós, desde, eu estou falando para moças e mulheres casadas ali, e nós levamos isso não só como moça, já aprendemos isso, ao casamento. E isso, o que que acontece? Por isso está sobre as nossas responsabilidades, acaba a gente ficando sobrecarregado. E eu tenho visto muitas mulheres que têm entrado em depressão, porque não aguenta, é muita coisa. Por exemplo, se um filho fica doente, não é porque o pai não ama a criança, mas eu acho que é dele mesmo, né? Vai lá, toma o remédio lá para a febre. A mãe não. Peraí, deixa eu ver quantos graus tá. Peraí, você já tomou água? Peraí, eu acho que vou fazer um chá. Não é verdade? Então, o nosso zelo e a nossa proteção, às vezes com o filho, com a situação da casa, quem trabalha fora, é dobrado. E sem contar nas lutas, porque a mulher, ela absorve mais. Não é verdade? Ela absorve mais as coisas. Por exemplo, se está tendo um problema financeiro ou qualquer outro problema dentro de casa, a mulher, ela absorve mais do que o homem. E por isso nós temos encontrado muitas pessoas que andam sorrindo, mas por dentro, e são outras pessoas. E isso, o que que acontece, pastor? Isso gera uma sobrecarga. Uma sobrecarga na nossa esposa, que às vezes a gente tem uma aparência, mas não somos aquilo. Porque colocaram aquele peso, aquela, como se diz assim, a gente pega tudo que está acontecendo dentro da nossa casa, com os nossos filhos, a situação lá no serviço, e a gente junta tudo aquilo e coloca sobre os nossos ombros. Então eu quero dizer para você nessa noite que existem pessoas aqui que às vezes você fala assim: pastor, eu estou cansada. Mas eu não estou falando do cansaço físico, porque às vezes você tira férias, você descansa, né? Às vezes atende
da roça, né? Cozinha lá, né, mano? Mas tem gente que nem tinha férias. Mas eu tô falando do cansaço emocional e espiritual. Eu tava vendo uma entrevista no podcast da pastora... como é o nome dela? Helena Tanu. Perguntaram para ela assim: pastora, a senhora às vezes já pensou em desistir? Ela: já. Já pensei. Vocês vão depois dessa declaração. Já pensei em desistir. Entendeu? Já ouviu? Ouviu, né? Também. Já pensou em desistir? Pensei em desistir. Ela falou assim: olha, já pensei em largar tudo, ficar na minha casa e tal. Porque às vezes vem uma, como se diz assim, algo na mente da gente. Ah, eu não preciso ir mais na igreja frequentemente, eu não preciso, eu não estou mais assim, eu não estou sentindo mais vontade, eu não vou mais na igreja. Começa a ter um desânimo. E aquele desânimo se torna cada vez mais forte. Por quê? Dos caminhos do Senhor, né? Mas as lutas diárias da vida, não pensa você também que é só que eu estou falando para se casar, não, as solteiras que estão aqui. Às vezes uma pessoa teve uma desilusão amorosa, né? E aquilo machucou, ó, não é bem o assunto, mas essa semana teve uma polêmica aí de uma criança de 10 anos que foi estuprada. Você já ouviu falar, né? Né? Você vê ao ponto que esse mundo está. E às vezes também a gente se cansa porque esse mundo ele tenta rotular a gente. Você quer ver uma coisa? Você não pode ser um pouquinho cheinha. Você tem que ser magra. Magra de acordo com o que o mundo está falando. Né? Não é que assim, você, por exemplo, você pode emagrecer. Se você está com saúde, amém. Mas o mundo fica rotulando as coisas, fica pressionando, e você, como cristão, você às vezes não pode nem ter voz ativa, porque se você falar alguma coisa, vira uma farisca que pega fogo. Você quer ver? Nós tiramos o exemplo da Bruna Carla. Quem conhece aquela cantora da Bruna Carla? Conhece, viu, né? Você viu a polêmica que deu? Ela simplesmente falou a verdade. Porque esse negócio de você ser crente e você passar a mão em cima da mentira, você é tão conivente com o pecado, sabe disso? Você não pode ser conivente com o pecado. Se você vê, você não aceita. Não, eu não aceito, porque a palavra de Deus diz isso. E olha, parece que vem uma multidão assim, ó, para te botar para baixo contra você. Existem muitos crentes hoje, eles se bandearam para a banda de lá para ficar bem com a sociedade, ficar bem no Facebook, ficar bem no Instagram. E quando vem uma pastora, acho que pastora e cantora, né? Gospel, fala a verdade, o que que acontece? Ela é massacrada, porque ela não pode falar o que está na Bíblia, só pode falar o que eles querem ouvir. Mas eu digo para você, não fale o que eles querem ouvir. Fale o que a palavra de Deus está dizendo. Amém. Que aí você vai ser bem sucedido. Amém. Amém. Então são muitas essas coisas que vêm nos sobrecarregando. Cada dia mais, cada dia mais. Por exemplo, decepcionada com o rumo da sua vida. Existem pessoas aqui que falam assim: olha, eu queria, né, ser. Ah, eu queria, tipo assim, ser enfermeira, mas hoje eu estou com 40 anos. Irmão, se estuda. Nunca é tarde para nada. Entendeu? Adquira sua independência financeira. Se você quer, corra atrás. Não existe gente velha. Velha, para mim, é o diabo. Porque quando a gente está em Cristo, as nossas forças sempre se renovam. Amém? Existem também coisas na nossa vida que parece que fogem do nosso controle. Por exemplo, eu estava até falando com a irmã, depois ela, eu quero que a senhora
pequena testemunho, né? Na casa do irmão, da irmã aqui, ela, o esposo dela teve um tumor no cérebro, né? Olha só. Você acha que você espera que seu esposo, seu irmão, seu pai, sua mãe tenha uma doença assim? De repente alguém chegar para você e falar assim, ó, o seu pai, sua mãe, seu irmão, seu esposo, sua esposa, está com um tumor no cérebro. Tudo sai do controle. A sua vida vai assim, ó, vira de cabeça para baixo. Né? É igual a irmã lá, né? Teve a melhor amiga, né? Está com câncer agora, está perto de morrer. A vida vira assim, ó. Você espera isso? Não. Mas uma coisa eu falo para você. Continue sempre firme, acreditando que Deus é aquele que pode qualquer situação. Você quer ver uma coisa? Ah, depois ela vai contar certinho. O esposo dela pegou, está bem. Veio semana passada aqui na igreja, né, irmã? Aqui está uma bênção. Aplauda Jesus. Glória a Deus. E qual é a solução, pastora? Eu vou falar três coisas para você. Primeiro, eu sempre falo isso aqui porque às vezes as pessoas falam assim: ah, eu é que faço isso, eu é que faço isso, aquilo. Uma das coisas que eu gosto no salmista Davi é que sempre dedicava tudo que ele fazia a Deus. Entendeu? Os bens dele, ele dizia assim, ó, quem sou eu para dar alguma coisa para Deus se tudo que tem pertence a Ele, não é verdade? Então eu sempre falo, busque a Deus. Quando você quiser orientação de qualquer coisa, você estiver sobrecarregado, você estiver cansado, busque a Deus. Nós estamos aqui na igreja, eu, pastor, nós temos pastores aqui na igreja, o pastor Paulo, a pastora Márcia, a pastora Conceição, temos a pastora Salete que está viajando. Não, pastora, se ela estiver assistindo, feliz aniversário, tá? Deus abençoe. A pastora Silene, que viajou também, está com a irmã, que está com um tumor no intestino. E vai fazer uma cirurgia de alto risco, né? A filha dela está, a nora dela está ali, né? Confirmando tudo certinho. Mas nós estamos orando. Deus é aquele que muda qualquer situação. Amém. Então, quando você estiver nessa sobrecarga sua, que você achar assim, porque tem horas que você não sente vontade de comer, que você não sente vontade de sair de casa, busque a Deus. A nossa força, eu vou dizer para você, a nossa força não vem da gente. Não vem. Sabe o que você faz? Você dobra os seus joelhos. Amém. Se humilha. A Bíblia diz assim: entra no seu barco, fecha a porta e fala com Deus, com o poderoso, que Ele vai te ouvir. E você fala assim: Senhor, eu estou cansada dessa vida, eu estou cansada. Me ajuda a sair daqui, Senhor. Me ajuda a sair. Porque a depressão, irmãos, é um buraco sem fundo. Sem isso, irmão, obrigada. Buraco sem fundo. Pastor, por que um buraco sem fundo? Porque você cai e só vai caindo. Queridos, eu nunca vi tanta gente se matando como está acontecendo. Quanta gente tem se suicidado. Aí você pergunta, por que, pastora? Porque a pessoa, ela tem que estar com Deus, ela tem que se apegar a Deus, é aquele que nos fortalece. Se você não tem direção, busque uma direção do alto, que aí o Senhor vai falar com você. Pede ao pastor, os pastores aqui da igreja, chega para ele, pastor, olhe por mim. Olha, eu quero dizer para vocês aqui que toda pessoa no WhatsApp, eu oro sempre pela igreja, mas toda pessoa no WhatsApp que me chama, fala, pastora, ora por tal coisa, eu oro, tá? Porque tem gente que fala assim, ah, eu vou orar por você. Mas não oro, mas eu oro, tá? Então, busque uma pessoa e fala, pastor, eu preciso de oração.
E nós vamos orar por você. Outra coisa, sabe o que é? Invista em você. Pastora, como assim? Às vezes, irmão, a gente tem filho. Quem tem filho aqui? Né? Às vezes a gente pensa tanto em filho, sabe como é que começa? Começa assim, né? A gente vai numa loja, começa desde pequeno. A gente vai comprar uma blusa pra gente e nós vamos andando com a mesma blusa que estamos usando, né? Não é verdade? Aí a gente chega na loja pra comprar a blusa, porque a gente, aquela blusa só falta ir pra loja a pé, sozinha. Aí ele chega lá, ah, mas esse sapato aqui vai dar pro meu filho, essa blusa aqui, você vai comprar pra você. Tô, verdade, mãe? E acaba comprando. Não que você não tenha que comprar os seus filhos. Compre, mas compre para você também. Invista também em você. Fale assim, ó. Hoje eu quero comer, tipo assim, um hambúrguer. Hoje eu vou comer um hambúrguer. Pague um hambúrguer para você, coma um hambúrguer. Porque às vezes você fala assim, ah, eu não vou comprar hambúrguer para mim, porque eu vou comprar... O tipo assim, alguma coisa para dar para o meu filho. Compre alguma coisa para você, invista em você. Você sabe por quê? Uma das coisas que tira a pessoa também da depressão é a pessoa se valorizar. Entendeu? É a pessoa dizer assim: primeiro, Deus me ajudou, e segundo, eu vou me dar valor. Entendeu? Porque o que que acontece? Às vezes a gente faz tanto pelos nossos filhos, não, isso é errado, não é errado. Mas a gente esquece de nós. Nós esquecemos de nós mesmos. Entendeu? Às vezes ela chega assim, uma vizinha fala assim, fulano, eu vou lhe comprar pão, vamos comprar pão comigo? Ah, não, agora eu tenho que fazer uma faxina no banheiro. Não, lá na faxina, vai comprar pão, vai conversar um pouquinho. Faz bem, entendeu? E outra coisa, não fique sobrecarregado também com coisas de dentro de casa. Bote seus filhos para ajudar. Você quer ver uma coisa? O Jorge é meu filho menor, né? Eu tenho o John, 25, o Jorge, 15. Aí, o Jorge, quando tinha 4 anos, eu comprava para ele um pratinho de plástico e um copinho de plástico. Aí, ele acabava de comer. Ele acabou, um dia ele acabou de comer e voltou na mesa. Eu disse, volta aqui, quatro anos. Você vai levar o seu prato e o seu copo para lá para a pia. E assim ele acostumou. E até hoje assim, quem levanta, leva o seu prato e seu copo. Já ajuda, se não vai lavar, pelo menos leva para a pia. Eu gostei da mãe, eu vi esse dia, eu falei assim, mãe, filha, quem é que vai ficar? Ah, um lava cachorro, outro lava calçado, outro lava isso. Coloca os seus filhos, irmão. Estou dando uma dica aqui, tá? Para ajudar. Entendeu? Faz, é pequeno. Ah, meu filho é filho homem. Os meus filhos arrumam casa, são homens. Areia, fogão, limpa a geladeira. Entendeu? E o pastor cozinha. Eu estou dando um negócio, tá? Então é assim. Isso não é humilhante para ninguém, não. Você sabe o que é isso? É para aliviar um pouco você. Você que é moça que está aqui, você tem que pensar assim no futuro. O que, que eu vou fazer? Eu vou dar uma dica para a moça que quer casar, tá? Eu estou falando eu, sinceridade, eu não casaria tão nova. Eu, sabe o que eu faria? Estudaria. Se formaria depois, pensava no casamento. Porque casamento, quando você vai juntar uma pessoa diferente com você, você às vezes abre mão de muita coisa. Quem está casado aqui sabe, né, como é que é. Então, o pastor contou agora, semana passada, que nós tivemos uma situação na igreja, onde o cara queria casar com a moça. E o pastor falou, o cara, agora não, a moça veio de um problema, não, insistiu, e acabou engravidando a moça, e casou, e depois foi facada para lá, facada para cá, e 3 horas da manhã, e
brigando lá para casa, que a menina deu uma facada nele. Então, uma coisa assim, você conhece a pessoa quando realmente vai morar com a pessoa, mas veja os sinais antes, porque os sinais de tudo, né? Mas uma coisa que você tem que fazer, prepara o seu caminho e coloque na mão do Senhor. Você quer ver uma coisa? Nunca se afaste da casa de Deus. Nunca se afaste da presença de Deus. Porque Ele vai te orientar. Ele vai falar, filha, não vai para cá. Aqui não pode. Vai aqui. Faz isso. E quando você tem a orientação de Deus, a sua vida vai certo. E tudo vai dar certo. Amém, queridos? E hoje eu quero fazer uma oração. Eu quero fazer o seguinte: eu quero chamar todas as pastoras aqui e as dirigentes do grupo. Eu quero que você se levante e fique de olhos fechados, porque eu quero fazer. Irmãos, não é vergonha. Eu quero orar para quem se sente sobrecarregado. Vamos ficar de pé? Então, eu vou querer que você coloque a música bem superada, tá? Fechar os seus olhos, as pastoras, cadê a Margarida, aqui na frente, a Tereza, quero que vocês fiquem aqui uma do lado da outra e elas vão orar por você. Quero que durante essa canção, se você está sentindo, pastora, eu tenho me sentido sobrecarregada, eu quero que Deus me dê uma orientação. Isso não é vergonha, não. Se uma pastora aqui se sentir sobrecarregada, você não pode pedir para outra. Isso não é vergonha, gente. Aqui a gente faz assim na igreja, né? Eu chego aqui, às vezes, pastora, vamos orar, né? Pastora Conceição, chega aqui. Ó, oração, irmã, ela pode muito em seus efeitos, em bem justo. Amém? Pode soltar sua agitação, fecha os seus olhos. Quem quiser oração, vem aqui na frente. As pastoras vão orar por você. Pode vir. Mas o amanhã virá e minha
queridos? Glória a Deus, né? A nossa força vem do nosso Senhor Jesus. Amém? Vinde a mim todos que estáis cansados e sobrecarregados. Pega essa sobrecarga que está em você, esse cansaço que já vem de muito tempo. Coloque nas mãos do Senhor. Ele vai tirar essa sobrecarga de você, esse cansaço, e vai colocar um jugo suave e leve na sua vida. Amém? Eu queria nesta noite, quem está nos visitando? Vamos lá! Quem está aqui pela primeira vez, diga amém! Então vamos lá, conhecer pela primeira vez, vamos lá! Vamos lá! Agora usando óculos, né? Que raio de Deus! Ó, eu costumo falar sem o nome, mas se eu não acertar, tchum. Marília Cis. É isso? Bem-vinda, Maria SSS, né? Seja bem-vinda. Você está numa alegria, né? Esse chapéu seu lindo, maravilhoso, né? Nós já tiramos foto, né? Tem mais alguém? Aqui, pastor. Ó, vamos lá. Seu nome, querida? Fernanda. Júnior. Seu? Natalie. Mariana, olha, sejam todos bem-vindos. Tem mais outra aqui embaixo? Você? Tem mais alguém? Ah, você tem. Fala o seu nome? Andressa e Vanessa. Andressa, a dupla? Andressa e Vanessa.
peito. Todo mundo pegou? Não. Ah, não. Ajuda aí, alguém ajuda aí a compartilhar aqui, ó. Vou fazer uma balsa também. Pode não vale. Tudo chapéu? Tá de chapéu, né? Olha o calor aí. Ah, vai ver. Peraí. Agora sim.
rico. Rico. Deus, assim, enquanto a minha cozinha, eu disse pra Deus assim, Deus,
porque ele ama todo aquele que busca ele e vence. Porque de forma nenhuma eu deixo só aqueles que vêm até mim. Tá bom, queridos? Que isso seja para alimento da tua alma nesta noite, para acrescentar a tua fé. E se Deus fez por mim, pode fazer por você também. Amém. Amém. Vamos aplaudir ao Senhor com alegria. Deus abençoe você.
quero parabenizar aqui a nossa líder, do grupo de mulheres, essa jovem simpática. Olha que elegância, ó. Nossa querida irmã Tereza, que é a líder do grupo missionário de mulheres, a equipe que trabalha aqui com a nossa irmã Tereza, a sua Elisandra, que esteve hoje ministrando, minha esposa. Que bom ver vocês aqui. Que bom ter esse momento especial aqui com as mulheres. Aí a gente vê a importância, né, pastor Paulo? Os grupos missionários da igreja. Temos aqui agora o grupo das mulheres. E olha que está faltando ainda no caso das mulheres, né? Várias mulheres, algumas estão trabalhando, outras estão viajando, algumas estão adoentadas, se recuperando. Mas que bom que vocês estão aqui. E eu quero deixar aqui, ó, registrado. O nosso encontro de homens vai sair, viu? Breve. Vai, pastor Paulo. Pastor Paulo está aqui, ó. Vai encontrando o pastor Paulo. Vai ter ele, ó. No primeiro, se bobear, vai ter barriga argentina. Então, gente, olha, que bom ter vocês aqui. Que Deus abençoe vocês. É sempre uma alegria participar do encontro mensal de mulheres. Estamos aqui trabalhando para fortalecer os nossos grupos missionários. E olha, falando em culto da igreja, já terminado. Quinta-feira, no caso, amanhã nós temos aqui o culto da corrente da jornada. Oi, só um minutinho, queridos. A gente vai ter aqui o culto da jornada feliz amanhã à noite. Então venha participar. Agora, preste atenção, domingo, atenção. Eu vou falar agora para todos vocês e para aqueles que estão em casa. Domingo agora, às 8 da noite, nós teremos aqui o culto do amigo. Eu gostaria que você fizesse tudo o que está no seu alcance para que você traga alguém comigo. Você conhece uma pessoa que está sofrendo? Você conhece uma pessoa que está com problemas? Uma pessoa que ainda não teve um encontro com Jesus? Uma pessoa que precisa ouvir uma palavra de fé, de esperança? Traga a pessoa para a igreja. Eu fico olhando, né? O casal teve aqui na igreja ontem. Primeira vez. Hoje já trouxe um casal na igreja. Glória a Deus. 24 horas. Hoje é quarta-feira, quinta, sexta, sábado, domingo, 4 dias. Será que você não consegue trazer um colega de trabalho, de escola, um vizinho, um parente? Traga. Temos aqui um culto especial comigo à noite. Vai ter uma recepção lá em cima. Convide alguém, queridos. Vamos falar de Jesus. A vossa missão, qual é a missão da igreja? O que Jesus disse? Quais foram as últimas palavras de Jesus antes de deixar este mundo? Apocalipse capítulo 28. Dentre várias coisas que ele disse, ele falou assim: ide por todo o mundo, pregai o Evangelho a toda a criatura. Então fale de Jesus. Mande um WhatsApp, mande uma mensagem. Amanhã eu vou publicar na página da igreja. E por falar em página da igreja, as fotos que foram tiradas aqui estarão à disposição na página da igreja para você baixar. Qual que é, pastor? Quadrangular, Monte Alegre, Barra Ruiú. Então você que tirou foto ali, uma plaquinha, tirou a foto ali no. Como é que é o nome dele aqui no local ali? Vai para tirar foto, irmãos, ali onde tira a foto? Painel. No painel, obrigado. Quem foi falando? Eu. Lá no painel. Então você que tirou foto no painel, tirou foto no chapéu, tirou foto com uma gordura, baixa ali. Você que tirou foto aqui, vai estar tudo na página da igreja. Então nós vamos publicar junto com o amigo, com a arte, para você mandar no WhatsApp. Baixa a arte. Vou mandar no meu WhatsApp, o aplicativo que a gente tem cadastrado. E aí você manda para os seus amigos, mande para os seus contatos. E vamos trazer pessoas da igreja no domingo à noite para o nosso culto com amigos, porque vai ser maravilhoso no nome de Jesus. Amém? Deus abençoe vocês. Para quem eu passo aqui, para quem não, para essa oração final, chama todo mundo aqui. Isso, então vamos nos colocar de pé, queridos. Vamos agradecer ao Senhor por esse culto. Que Deus abençoe você que sempre vem aqui. Que Deus abençoe você que está aqui pela primeira vez. Que Deus abençoe aqueles que nos assistem de longe e de perto através da internet. Vamos orar? Esquenta a mão da direção da sua casa. Vamos.
possa abençoar os seus familiares. Deus, em nome de Jesus, nós entregamos nas suas mãos cada pessoa que está aqui. Mas neste momento nós estendemos as mãos, os seus filhos e filhas erguem as mãos na direção dos seus lares. E eu te peço, Deus, visita cada lar agora. Visita o esposo, a esposa, os filhos, os pais, aqueles que estão em casa. Se tem alguém doente, desempregado, atravessando um momento difícil, que esta oração alcance essas pessoas onde quer que elas estejam e que elas recebam cura, saúde, provisão e a bênção do Senhor em todas as áreas. Muito obrigado por este culto, por esta reunião maravilhosa, e que o Senhor seja glorificado em nossas vidas e em tudo que aconteceu aqui. Te pedimos e te agradecemos no nome de Jesus. Amém. Estenda a mão para você receber a bênção apostólica e logo após, vem todo mundo aqui para frente, a gente vai fazer aquela foto bem bonita. Estenda as mãos, você que está em casa também, e receba a bênção apostólica. Que o amor de Deus, nosso Pai, que a graça do vosso Senhor Jesus Cristo e que a doce consolação do Espírito Santo estejam com todos, hoje e sempre. Amém e amém. Dá-se para o pastor.